pavilhão da química, né? Ele abriga três áreas específicas: a área de nutrição de plantas, a área de biologia e a área de química. Originalmente, né, na origem do departamento de química, essas áreas faziam parte, né, da química inorgânica, analítica e bioquímica. No início, com a produção de queijos, laticínios, tratamento de couro, fibras e tudo que atualmente já foi repassado para, por exemplo, o departamento de alimentos, solos e nutrição de plantas, antigamente era centralizado na química. O pavilhão da química, ele comportou vários nomes da ciência brasileira, né, principalmente voltados à agronomia. Alguns exemplos, né, o professor José Carlos Alcade, que contribuiu muito com a parte de adubação e calcários. O professor Eurípides Malavolta, que é uma celebridade dentro da área de nutrição de plantas. Henrique Bergamin Filho, que é muito conhecido dentro da área de química analítica, desenvolveu muitos métodos que são utilizados até hoje nos laboratórios. Nomes mais recentes, como Emília Matiaso, Arnaldo Rodella, que contribuem até hoje aí junto ao Ministério da Agricultura e outros métodos de análises e processos químicos por aí.